Boa noite, minha comunidade verde rosa! Parece que a comunidade não é campeã. Boa noite, minha comunidade verde rosa! Agora nós vamos gritar, cantar bem alto. Se um dia eu deixar de desfilar, nossa vila. Eu pediria para todos da diretoria vir aqui comigo. Todos da diretoria, vamos vir para cá. Aonde está a nossa diretoria? Vamos ficar aqui todos juntos. Minha comunidade, o momento ele é de muita emoção. Poucos de vocês estão sabendo o que eu particularmente estou passando. Não foi fácil, não foi nada fácil a gente coordenar esse carnaval. A minha vida particular está com muita dor. A gente está enfrentando alguns problemas sérios na família de doença. E a gente conseguir conciliar a dor com a alegria não foi fácil. Mas o resultado, ele só é positivo quando ninguém soltar a mão de ninguém. E vocês, minha comunidade verde rosa, não soltaram a minha mão. Muitas vezes eu não pude me fazer aqui presente, mas vocês aqui estavam. Então eu agradeço do fundo do meu coração a cada um, a cada uma de vocês que aqui se fizeram presente. O meu carinho especial, o meu agradecimento especial, eu peço a vocês que dê uma chuva de palmas para essa diretoria aqui, ó, guerreira. Foram eles que caminharam. Essa diretoria aqui, guerreira, ela merece todo o respeito, todo o aplauso, porque foram eles que, junto comigo e junto com vocês, conseguimos trazer esse resultado. Quando na sexta-feira, no último ensaio nosso, eu pedia para cada um de vocês que a nossa essência não poderia ser esquecida, que é a essência do respeito, que é a essência da humildade, que é a essência do abraço, vocês muito bem fizeram. Agradeço de coração pelo cuidado que a minha nação verde-rosa tem para com as pessoas. As pessoas merecem respeito. E assim nós sabemos fazer. É o que de melhor nós sabemos fazer. Muito, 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 muito obrigada. E a Verde Rosa, alguns anos atrás, ela vem se desafiando. Ela vem acreditando na juventude. Porque a juventude
que é o futuro dessa escola. Amanhã, depois, essa diretoria não vai estar mais aqui. Vamos estar lá na calçada assistindo vocês. É essa juventude que vai levar adiante este projeto, mas a gente sempre pede, primeiramente, o respeito tem que estar em primeiro lugar. Foram muitos os desafios, foram muitas perdas novamente. Perdemos a nossa matriarca, Dona Elusa Alves, que graças a ela, a nossa escola hoje tem a sua sede própria. Nós perdemos a nossa querida tia Jane, que 3 dias nós passamos de velório, uma faleceu num dia e a outra na outra madrugada. Foram 3 dias de lágrimas, de dores e de choro. E agora, 3 meses atrás, nós perdemos a nossa intérprete de Libras. Ontem, na saída, eu pedia a bênção delas. Então, eu peço agora, nesse momento, que se faça um momento de silêncio, um minuto de silêncio, pedindo a Deus que acolha essas pessoas no seu trono. Elas, o nosso carinho e que venha do fundo do nosso coração agora uma salva de palmas bem forte. Estamos fazendo uma transmissão ao vivo, o mundo todo nesse momento está nos vendo pela nossa página do Facebook. É tetra! É tetra! Então, eu dizia que a gente precisa apostar na nossa juventude. E tem uma pessoa muito especial na nossa diretoria, que sempre apostou e sempre diz nas nossas reuniões, nós precisamos apostar na nossa juventude. Essa juventude que traz o novo. Essa juventude que nós, com certeza, acreditamos e apostamos. Essa pessoa chama-se Sérgio, o nosso Serginho. Ele sempre diz isso, vamos apostar na nossa juventude. E ele, como diretor de bateria, trouxe uma responsabilidade muito grande. E a gente sabe que nós colocamos nas mãos desse menino, que tem o apelido carinhosamente Chocolate Uma Bomba. E o Chocolate, ele apostou no outro companheiro dele, outro jovem com um grande futuro, que veio à frente ontem da nossa bateria, o Christian. Christian, onde é que tu está?
ninguém, muitos não estavam acreditando nesses dois jovens, mas nós aqui da nossa diretoria, nós acreditávamos. E eu dizia, não mexam com os meus filhos. Eu deito no chão, pisem em mim, mas não pisem no chocolate e no Christian. Não pisem. Porque esses meninos, eles são grandes. Então, junto com esses meninos, o chocolate me dizia, tia Ana, eu preciso dos veteranos. Porque os veteranos que construíram a nossa história. Ele chorando um dia me disse, tia Ana, onde que está os veteranos na sua humildade? E os veteranos vieram. A eles, o nosso agradecimento a todos vocês que realmente provaram mais uma vez que vocês têm um coração verde-rosa. Muito obrigado a vocês, veteranos, por somar e acreditar nos nossos meninos, nos nossos jovens. Mas a nossa diretoria, ela não cansa, ela gosta de desafios. E ela apostou mais uma vez na juventude. Colocamos uma bomba enorme na nossa comissão de frente. Substituir a tia Mariana não é fácil. Não foi fácil. Mas a nossa comissão de frente, assim como a nossa bateria, foram 10. Nos dois jurados. Então, Ananda, Guilherme, Júlia, eu não vou lembrar o nome de todos. Venham todos, Vitória, a essa juventude aqui, ó, que merece o nosso respeito, merece o nosso aplauso. Merecem a nossa confiança. Vocês são especiais. No coração da tia Ana, vocês estão guardados e a tia Ana já colocou a chave fora para vocês nunca mais sair dele. Muito, muito obrigada a vocês. E a emoção da gente toma conta quando os nossos coordenadores de alas, eu não vou lembrar o nome de todos porque a emoção é grande, que venham até aqui à frente, a Kimberly juntamente com a Gisele, eu não lembro os coordenadores de ala, por favor, venham até aqui à frente, a Isaura, venham por favor, eu não vou dizer o nome senão vou pecar, que venham todos os coordenadores de ala até aqui à frente, por favor, que venham aqui. E a nossa escola, ela só teve esse resultado positivo graças a cada coordenador de ala. Vocês foram grandes, vocês foram muito, muito especiais. Vocês trouxeram a nossa verde-rosa no coração e na alma. E resta a nós uma única palavra. Gratidão. Gratidão a cada uma, a cada um de vocês. E a gente teve um grande desafio, as nossas ararinhas. Trazer as nossas ararinhas para a avenida com o tema Tia Claudete, homenageando ela, não foi fácil. E as nossas ararinhas vieram brilhantes. E elas conseguiram mostrar na avenida aquele trabalho que a gente faz aos sábados aqui, o nosso projeto social. E a nossa coordenadora, minha comadre, a Mana, foi brilhante com as nossas crianças. Então, resta a ti
o nosso agradecimento e essa homenagem que foi feita a uma pessoa tão especial aqui para a nossa escola, a tia Claudete. Muito obrigada. E aproveito esse momento para dizer para todas as ararinhas e convidar aquelas que ainda não fazem parte do nosso projeto, que sábado que vem, a partir das 15 horas, nós estamos reiniciando o nosso projeto social aqui na nossa sede. Nós estamos esperando todas as ararinhas e mais as crianças que ainda não fazem parte do nosso projeto aqui na nossa sede, que nós estaremos esperando com muito carinho, porque existe um projeto desses dois meninos, o Christian e o Chocolate, de percussão, e outros, né, meninos que vão somar, né, com as nossas crianças para esse projeto. Tão importante quanto nós temos os nossos destaques, porque ser destaque não é fácil, é muito, muito, muito dinheiro. Então, a cada destaque que se estiver aqui, venham somar aqui conosco, venham receber o aplauso, todos os nossos destaques de carro alegóricos, destaques de chão, venham receber o nosso aplauso e o nosso agradecimento, e já fica o convite para 2024. Então, receba o nosso carinho e a nossa admiração a todos vocês. E eles vieram trazendo show e fizeram show. Está faltando mais destaques, né? Todos os destaques aqui presentes. Eles vieram fazendo show, trazendo a cadência da nossa bateria na alma e no samba. A nossa madrinha da bateria, a nossa rainha da bateria e os nossos bassistas. Venham até aqui à frente receber o nosso carinho e o nosso aplauso. Aonde está o nosso casal de bassistas? Aonde está a nossa rainha, a nossa madrinha da bateria? Venham até aqui à frente receber o aplauso da nossa comunidade. Vamos? Onde é que eles estão? Eu não estou chegando, só está aqui a nossa rainha, a nossa madrinha. Aonde está a Rayane? Aonde está o Zé Carlos? A eles, a nossa gratidão. A eles, o nosso agradecimento. E a eles, o nosso aplauso. E ela com graça, porque ela nasceu aqui, no chão da Verde Rosa. Ela traz com maestria o nosso estandarte. Com muita graça, com muita beleza, com muita simpatia. A nossa amada porte-estandarte, Levivane Alves. A ti, a nossa gratidão e o nosso aplauso. Cachoeira é meu lugar, a de palma abre a moda, já é hora de cantar. Senhor, que é festa, minha vila vai passar, e voltar mais fogo. E também os aplausos para todos vocês, integrantes de alas, que fizeram acontecer. Fica cada integrante, a cada componente, o nosso carinho e o nosso agradecimento. Mas
que esses aplausos hoje recebidos fosse possível, existe uma pessoa muito importante na nossa escola. Essa pessoa chegou em 2016 aqui na nossa escola. Naquele ano fez duas escolas, cuidou de duas escolas. Que estuda muito, uma pessoa extremamente chata. Uma pessoa extremamente detalhista. Uma pessoa que ama o carnaval. Uma pessoa que cuidou nos mínimos detalhes da nossa escola. O nosso figurinista e o nosso carnavalesco, Luciano Scheller. Muito, muito obrigado. Enfim, eu peço desculpa se eu esqueci de apontar e de falar de alguém. Eu peço desculpas, porque a emoção ela é muito grande. E a gente peca, às vezes, né, no esquecimento. Então, eu vou pedir agora para a minha diretoria, eu peço que alguém fique aqui coordenando. Douglas, vem aqui na frente para coordenar. E nós vamos passar a entrega dos troféus. Então, por ordem aqui, a gente vai chamando para receber os troféus. Mas antes dessa entrega de troféus, eu estou vendo aqui a nossa corte do Carnaval 2023, que foi a corte de Cachoeira do Sul. Sim, as rainhas municipais do Carnaval de Cachoeira do Sul, elas vieram sim da nossa Escola Unidos da Vila, que foi muito bem preparada por uma comissão composta e coordenada pela tia Nana. Então, a nossa rainha infantil, a nossa rainha infanto-juvenil, a nossa rainha adulta e as nossas princesas, elas recebem o nosso carinho e o nosso aplauso. Sim, vocês vieram do chão da Escola Unidos da Vila. Muito, muito obrigada. E se vocês conquistaram o título, foi por merecimento, porque vocês foram muito bem preparadas por esta coordenação feita pela tia Nana. A Ingrid, a Letícia e a, que eu esqueci o nome, a Aline. Muito, muito obrigada a cada uma de vocês, a essa comissão. Então, nós vamos passar a entrega dos títulos, dos troféus, e dizer também que a Kena e a Kemily, que assumiram o papel de corte da nossa escola, fica o nosso carinho. Vocês são muito lindas, meninas. Muito obrigada por levar no coração de vocês a honestidade que vocês trazem à nossa Escola Unidos da Vila. Gratidão por esse título que vocês muito bem merecem. Muito, muito, muito obrigada. Nós vamos passar então para a entrega dos troféus. A nossa escola, eu gostaria que passasse esse troféu para as mãos da nossa diretora geral de organização da escola, que é a Adriana. É ela que foi responsável pela montagem da escola na avenida, e a nossa escola conseguiu, né, o seu campeonato. Então, Adriana, o troféu de conjunto e evolução, ele é nosso. Muito obrigada, viu, por todo esse teu desempenho, por esse teu carinho na coordenação nossa. Então, recebe das mãos do nosso diretor, né, o nosso troféu de melhor conjunto e melhor evolução. O troféu
de tema enredo, a gente pensou lá na minha escola, lá na Escola Vital Brasil, onde eu trabalho, em 5 minutos, porque a gente teve que mudar o nosso tema. Nós trabalhamos juntos, eu e o Luciano. E a gente trocou o nosso tema para mudanças. E mandei, Luciano, vai para casa. Às 4 horas da manhã, o nosso enredo estava pronto. Aí a gente trocou para mudança. Então, eu pediria que as minhas vices, a Madalena e a Nana, a Elisandra, recebessem das mãos, juntamente com o Luciano, recebessem das mãos do nosso diretor, Douglas, o troféu de melhor tema de enredo. A eles o nosso aplauso e o nosso agradecimento. E a partir da criação desse tema de enredo, nós conseguimos construir nas madrugadas, com os nossos compositores, o nosso samba de enredo, que também foi orientado e acompanhado pelo nosso carnavalesco Luciano Scheller, que chamava os nossos compositores para a elaboração, e nós ganhamos também melhor samba de enredo. Então, dos nossos diretores, passar as mãos para o Luciano. Claro, o troféu fica na escola. É só para foto. Pois é. 13h30 da manhã, o Luciano no portão da minha casa. Ana, não tá bom isso, Ana, não tá bom aqui. E com o compositor, o coordenador da ala de compositores da Unidos da Vida, que trabalha no Hospital de Clínicas, no intervalo dele, o Luciano conversando. Então, gratidão a eles. E a melhor fantasia. Quando o Luciano diz, tem que ser do lado direito, tem que ser do lado direito. O sapato tem que ser amarelo, o sapato tem que ser amarelo. O chapéu tem que ser branco, o chapéu tem que ser branco. Porque senão se perde pontos na fantasia. No conjunto, se perde pontos duas vezes no momento que não se cumpre aquele quesito. Então ganhamos, sim, em melhor fantasia. Então, do nosso diretor, recebe, esse tu pode levar para casa, de melhor fantasia. Tu consegue fazer aqui a transmissão que parou? É, eu acho que tem que salvar, né? A outra que ficou. Buscando a felicidade, rumo à transformação. Sou gente fora, cachoeira é meu lugar. Bate palma, abre a boca, já é hora de sambar. Vem hoje é festa, minha vila vai passar. Eu trabalhei esse povo, sempre é tempo de mudar. Sou verde rosa, cachoeira é meu lugar. Bate palma, abre a boca, já é hora de sambar. Vem hoje. Alegorias e adereços. Este ano o seu Tuta não pôde estar no nosso barracão juntamente, né, com o Leandro e com o Luciano, sempre ele que coordenava, ajudava a fazer os nossos carros alegóricos. Mas teve uma pessoa muito especial que ajudou nas alegorias de costa, de cabeça, que veio aqui para a escola, deixou de trabalhar, o seu Bira, que fez a solda das nossas alegorias, o seu Bira, que esteve aqui presente, juntamente com o seu Bidé, que fez a solda dos nossos carros alegóricos. Então, ao seu Bira, ao seu Bidé, o nosso reconhecimento,
E o nosso agradecimento, juntamente com o esposo da tia Madalena, que eu não lembro o nome, eu esqueço. O Beto. E a parte da decoração, não sei se é assim que se diz, que ficou noites e noites sozinho, durante o dia sozinho, porque o Luciano trabalhava, foi o Leandro. Ele ficou lá na decoração, depois da solda pronta, dos nossos carros alegóricos. E junto e somando a eles, além de cantar, de ser apoio na nossa harmonia, o Maurício estava lá, voando na frente da minha casa com o carrinho do Abre Alas, ajudando também na solda, ajudando na trave, que não ficou boa. O Maurício, ele foi fundamental nesse projeto. Mal, mal, muito obrigada. E com essa soma de ajudas, nós conseguimos tirar, sim, a melhor alegoria e adereços. Tiramos o primeiro lugar. A eles, Leandro, venha receber o troféu, já que fica na escola, de melhores alegorias, junto o Bidé, onde é que está o que ajudou na solda, o Tchubira, o Maurício, que ajudou na solda, a parte inicial. Então, muito, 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 muito obrigada. Passando às vezes ali, ó, o tio Vieira, que levava almoço para eles. Às vezes a gente esquecia de levar o alimento, mas eles não desistiram. Muito obrigada. Melhor mestre sala e porta-bandeira. Ah, foi nosso, tiramos 10. Eles já foram embora, mas eles adotaram a nossa escola desde 2016, que aqui está a nossa porta-bandeira. Então eles adotaram a nossa escola. Então a eles, né, que deve estar ouvindo na transmissão, né, o nosso agradecimento a Lauren e ao Aderson, nota 10. E esse é o gostinho especial. Desculpa a ironia, mas a gente às vezes precisa ironizar. A nossa bateria, ela é... E a nossa bateria, ela é F, não pode se dizer tudo. A nossa bateria é F. Começamos com os 12 menininhos. E aí nós fomos, chegaram os veteranos, somando, vamos lá, vamos ajudar, vamos fazer. E nós tiramos 2 10. Diretor com seus dois mestres, né, venho aqui receber. E foi a pior coisa que aconteceu para o Serginho. Ai, Ana, não vou tocar a minha caixa? Não, vai ter que ajudar. Assuma o papel de diretor. Ele acolheu e abraçou esses meninos. Gente, vamos reverenciá-los com uma forte salva de palmas. Veteranos, obrigada, obrigada, obrigada. De coração a cada um de vocês. As meninas do Chupalho. Ai, Ana. A Kátia, chamei ela no WhatsApp. Kátia, vamos formar um grupo de Chupalho. Vamos fazer, trazer as nossas meninas. Kátia, tu foi grande, viu? Gratidão a ti, viu? Nosso aplauso. As meninas e os meninos do Chupalho, muito, muito obrigado. Viu, Kátia, como deu certo? Eu vou passar agora a palavra para o nosso diretor. Pessoal, assim, ó, muito obrigado. A gente sabe que o trabalho não foi fácil, né? Mas, assim, ó, essa bateria, ela tem história. Não é de hoje. Jogo é jogo, treino é treino. Quando o nego mete o pé lá na largada, tem um espírito dessa bateria que, pelo amor de Deus. Então, assim, ó, eu acho que da próxima vez, Ana,
tem que pedir para a comissão de carnaval trazer os jurados do Rio de Janeiro, porque talvez só isso aí para tirar ponto dessa bateria. Pessoal, ontem na largada, quando eu dizia, a escola precisa cantar, cantar e cantar e cantar e cantar muito, porque o quesito harmonia musical não é somente a nossa harmonia, não é somente os cantores. A harmonia musical é o conjunto da escola toda. E vocês cantaram, gritaram sim o nosso samba de enredo. Então a melhor harmonia, sim, foi a nossa. Foram vocês. Uma salva de palmas para todos nós. É, eu quis deixar por último a nossa comissão de frente. Eles sabem muito bem o que nós passamos. Eles sabem aquele domingo, aquela tarde de domingo que a tia Ana passou, aquela tarde de sábado que a gente aqui esteve em conversa. Aquela segunda-feira passada agora, o domingo agora que passou. Sabem o que deu nos bastidores. Mas vocês são especiais. A melhor e a maior será sempre a nossa comissão de frente. Como é que é o tema deles, ô Luciano? Mudança. Pegaram a televisão da tia Ana e pintaram de rosa. Carregadores de mudança. Pegaram lá o rádio da tia Ana e pintaram de rosa para fazer a mudança. Vocês são F, viu? Muito, muito obrigada. A nossa comissão nota 10. Venha cá, meninos e meninas, receber das mãos do nosso diretor o nosso troféu que fica na escola. Depois a tia Ana quer uma reunião com todos vocês. Então, por fim, no total geral, nossa escola somou 19,8, faltando somente 2 décimos para a nota máxima. Então, parabéns a todos nós. E agora nós vamos dançar muito até amanhã de manhã. Eu tenho que voltar a trabalhar amanhã, terminou a minha sessão, nem sei se eu vou. A minha supervisora tá aqui, ó, veio me abraçar, nem sei se eu vou trabalhar amanhã, tá? Então, nós vamos tomar... Ah, tem individuais, desculpa. Esqueci, já não ia premiar os individuais. Então, nós vamos começar a premiação. Obrigada, viu, ô Luciano? A nossa melhor porta-estandarte, a nossa amada, querida, Ledre Vani Alves. Venha receber o teu troféu, ele é teu. Aonde está a nossa melhor porta-estandarte? Som. Eu pediria para alguém, vamos trocando a diretoria, entregando o troféu aqui também. Mais alguém aqui da diretoria? Vim aqui na frente que os guris vão entregando para vocês passarem para a nossa melhor e maior porta-estandarte. Bem-vindo com a sua belezura, uma das suas belezuras, sua filhotinha. Então, gratidão, Ledivane. Continua com esse teu carisma. Tu nasceu no meu coração, viu? Não nasceu de mim, mas nasceu no meu coração, sabe disso. Gratidão a ti, viu?
Aplausos para ela, pessoal. E a ala infantil se destacou e o troféu é teu, viu? Homenageando a nossa sempre eterna tia Claudete. Aonde a Michelle, uma das mães do nosso projeto, fez todas as ararinhas. A Michelle está aí? Vem aqui, Michelle, juntamente com a nossa mana, nossa Alessandra. Receber. A Ângela vai entregar o troféu e é teu, tá, comadre Alessandra? De melhor ala infantil, homenageando a nossa tia Claudete. Obrigada a vocês. Ele faz tudo, né? Ele é incrível. Eu não sei como é que consegue ser tão incrível assim. Isso aí é bênção de Deus. Nosso melhor e maior passista. Ele é tetra. Não, ele é tri. Ele é tri. Ele é tri. José Carlos, gratidão a ti. O melhor passista. Muito, muito obrigado pelo teu trabalho lindíssimo que te vem realizando. Gratidão, o troféu é teu. Tá. Pessoal, o Douglas está me falando aqui para os coordenadores de ala seguir ele, que ele vai entregar para cada coordenador de ala os tickets, porque nós vamos ter chope de graça. Vamos festejar. Então, os coordenadores de ala, Kimberly, Afá, quem coordenou a ala, tá? Não é quem coordenou a escola, tá? É somente os coordenadores de ala, tá? Para pegar, tá? Quem montou as alas. Destaque luxo. Sua fantasia saiu mais de 10 mil reais. Então, o tempo, ele teve tempo para montar os carros alegóricos da escola e ainda confeccionar a sua fantasia. Leandro, venha receber o teu troféu. Ele é teu. Palmas para o nosso destaque luxo. Carro alegórico que fica na escola. Guerra, que ganhou como o carro, melhor carro alegórico, né? Tá, o melhor carro foi o nosso carro Guerra. Aquele último carro que veio eram os nossos destaques. Então, Luciano, passa para as mãos da nossa vice-presidente, Madalena, o nosso melhor carro alegórico que fica na escola. Parabéns! E esse mesmo carro, além de ganhar como melhor carro alegórico, ganhou como melhor carro com material reciclado. Então, muito obrigada ao tio Vieira que correu levando os arames, o Luciano queria 500 metros e o tio Vieira levou só 5. E assim a gente conseguiu, né, ganhar como melhor carro alegórico. Recebe, Ângela, das mãos do carnavalesco a nosso troféu. E o melhor figurinista, eu pediria, Ana, vem aqui, Ana, passa para as mãos do nosso carnavalesco, ele foi o nosso melhor figurinista, né, que foi nota 10, o troféu é dele, ele vai levar para casa. Então, o melhor figurinista. E Ana, fica aqui. E ele também conseguiu ganhar como melhor destaque originalidade. Passa para as mãos dele, ele está levando 2 troféus para casa. Certo. Então, eu pediria agora, né, para os coordenadores procurarem o Douglas para receber os tickets e distribuir para os seus componentes de ala, o Serginho, juntamente com o Chocolate, vai pegar o ticket para o pessoal da
da bateria, tá? Para entregar os tickets para o shopping. Ô, Luciano, tu era o coordenador dos destaques? Pega lá os tickets para tu distribuir para os destaques, né? Quem não tomar chopp, nós temos para nossas crianças lá o refrigerante. Hoje é tudo de graça, tá? Hoje nós vamos fazer festa. Agora a gente vai dançar e dançar e dançar muito. Vamos comemorar a vida. Vamos comemorar a unidade. E agora nós vamos tomar chopp. Solta o som, DJ. E mais uma vez, gratidão, gratidão, gratidão a todos vocês. Pessoal da bateria, como combinado na entrega, a gente devolve a nossa fantasia. Para receber os tickets, tem que ser devolvida a fantasia. No ato da entrega da fantasia, recebe-se o ticket. É isso que o Serginho e os meninos ali vão fazer. E enquanto isso, eu preciso conversar lá no nosso reservado com o nosso pessoal da comissão de frente, tá? Aí depois vocês tomam o chopp. Vamos lá no reservado? O assunto, o papo é só nosso. Obrigada, gente. Muito, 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 muito obrigada. Vamos dançar e dançar muito até amanhecer. Solta o som. E eu pediria... Aonde estão as minhas duas vice? As nossas duas vices pegam alguns tickets para entregar para alguns dos nossos convidados. Ai, gente, nós estamos com uma presença ilustre que lutou tanto para o nosso carnaval. O nosso secretário está aqui. Obrigada, Itamar, pela presença. Sempre aqui presente, pelo carinho. O nosso secretário já foi destaque do Abre Alas da nossa escola, já participou e sempre incentivou. Na primeira reunião, ele veio me abraçar e eu, aborrecida com a realização do carnaval, ele disse para mim, calma, Ana, que tudo vai dar certo. E deu certo. Muito obrigada, viu, Itamar? Tá? Então, eu peço para as nossas vices, presidentes, pegar os tickets e entregar para os nossos convidados também, tá? Os tickets, tá bom? Do nosso chopp. Vamos tomar até ter. Terminou? A gente compra cerveja lá no bar, que a Adriana tá louca para vender, que a escola tá precisando de dinheiro. Vamos lá, pessoal!